Confira a agenda TJS desta semana. Na segunda-feira, acontece a assinatura do Termo de Cooperação Técnico-Operacional entre o Tribunal de Justiça do Espírito Santo, o Tribunal Regional do Trabalho e o Tribunal Regional Federal. O acordo tem o objetivo de facilitar a transferência de recursos entre os órgãos para pagamento de precatórios. Na terça-feira, acontece a inauguração oficial do 2º Juizado Especial Cível da Comarca de Linhares, às 10h30 da manhã, no Fórum Desembargador Mendes Vanderlei. Ainda na terça-feira, às 14h, acontece a audiência pública do Orçamento Participativo de 2013 da Região Norte. O evento também será realizado no Fórum de Linhares. Na quarta-feira, às 14h, é a vez da Região Noroeste receber a audiência pública do Orçamento Participativo de 2013. O evento será realizado no Fórum de Colatina. Agenda TJS. Fique por dentro.